primeira pergunta que tinha a ver com as ligações entre o cinema e as artes plásticas. Uhum. Tu estudaste Ciências da Comunicação? Sim, eu estudei Ciências da Comunicação e depois, dentro de Ciências da Comunicação, escolhi uma área que tem várias áreas, escolhi uma área que se chama Arte e Comunicação, mas depois, no terceiro ano, ou seja, no ano em que se escolhe a área, a minha grande amiga foi para Paris fazer Erasmus e eu quis ir com ela, portanto, quiseram ao mesmo tempo que ela, para o mesmo sítio, e a ligação que havia era com a Paris-Lito Vincennes e o departamento era o departamento de cinema. Portanto, foi uma cena, a entrada no cinema foi completamente exterior ao cinema, digamos assim. Quer dizer, apesar de eu gostar de ver filmes, eu não sei quem, mas não tinha. E pronto, e portanto, em Paris, fiz algumas cadeiras de cinema. Na verdade, o primeiro filme que fiz foi numa cadeira que não era do departamento de cinema, mas em que tu podias fazer o que tu quisesses. E depois, quando voltei, comecei a fazer, na verdade, comecei a fazer as cadeiras todas da área, todas, quer dizer, todas as que as pessoas me interessavam, da área de cinema. Portanto, acabei por ficar muito ligada. Naquela altura havia uma coisa que era o LabCC, que era uma espécie de, era um laboratório de cinema e de televisão, que funcionava de uma forma como uma espécie de. Era gerido por alunos ou ex-alunos e que tinha assim uma pulsão de produção e de experimentação e não sei o quê. Comecei a ficar muito ligada a isso e nesse contexto conheci pessoas, aquelas coisas, não é? Fiz. E nesse contexto, às tantas, concorri com uma grande amiga que é a Matilde Neves para o ICA, conseguimos subsídio extraordinariamente para uma curta. E de repente tive dinheiro e então fui para Ok, esse é o o arco. Sim, resumo do portanto é uma percurso cena todo, que sim. ficou muito Porque já ligada. tinhas realizado algumas que começaste a realizar até lá em Paris, Sim, presumo. portanto o primeiro filme que eu fiz foi em E depois esse Paris. com a Matilde já fizeste aqui em Lisboa. Sim, depois fiz filmes no contexto da faculdade, para cadeiras práticas. Fiz três, na verdade. E depois o primeiro, assim, à série, à bruta, com equipa, orçamento e não sei o quê. Foi com a Matilde já em Lisboa. E nessa altura tive dinheiro para ir. Quer dizer, eu já desenhava, na verdade, é giro porque corresponde ao momento também que eu fui para Paris em que começo a desenhar, começo a ter a prática dos cadernos, que desenho sobretudo em cadernos. E de repente tive dinheiro e, portanto, fui para o Arco para desenho. Fiz um ano, entrei diretamente no segundo ano do Arco. Depois fiquei assim em grande crise com tudo e deixei o Arco, deixei o cinema, deixei tudo. E depois, mais tarde, passado um ano, acho que foi passado um ano só, voltei para o Arco para o curso avançado, que é uma coisa já, não sei se tu conheces, mas é uma coisa que já não está propriamente ligada a nenhuma área e é assim uma coisa mais de tutoria, tu estás mais Mais disponível a aulas, é livre. assim uma coisa que aí podes fazer aulas, mas não é. Pronto, e foi isso. E depois, a seguir, no último ano, nesse último ano do segundo ano, fui fazer não é um Erasmus, porque não é esse, não tem bolsa, não, mas pronto, fiz um intercâmbio para Estrasburgo, uma escola, outra vez, que tem ligação com o Arco, que tem, a razão que eu fui foi porque tem uma relação muito, que é uma escola de artes, chama-se Escola de Artes Decorativas, até acho. E tem uma forte componente de gravura, que era uma coisa que eu gostava muito de experimentar. E então, pronto, fui, fiz gravura e quando voltei, outra vez em grande crise, estas crises, não é? Obrigam-nos a quase pronto, sem saber muito bem, basicamente, o que havia de fazer da minha vida, ou como é que havia de ganhar a vida, ou um bocado sem. Porque nunca, sempre tive alguma. Resistência ou dificuldade, não sei, ou as duas, a entrar nos. Ou seja, não queria ir trabalhar para cinema, estás a ver? Nem queria, provavelmente, andar de galeria em galeria, ou seja, não queria nada disso, portanto. Ou seja, aquilo que seriam as saídas difíceis, mas mais diretas, não eram as propriamente que eu queria, fiquei assim outra vez em grande crise. E nessa altura, também por mero acaso, tinha feito um curso. Isto, minha vida, de facto, é minha, ou são todas as pessoas, na verdade. Isto é assim. A gente imagina que se cá quando é pequenino, que isto é tipo, não é? Sim, que é um Vais carreirinho ti, mas não direitinho, é não. nada, as coisas estão sempre a. Claro. E tinha feito um curso de guia de jardim botânico. Sim. Mas nunca fui guia, mas era um curso, e como eu gostava muito, gostava, não gosto muito de árvores e dos nomes das coisas, e fui fazer esse curso.
E depois disso soube que a Associação dos Filhos de Lumière estava a fazer uma série de oficinas em parceria com o Jardim Botânico e, portanto, fui falar com eles e pronto. E a coisa deu-se naturalmente. E aqui entra aquela parte em que tu estás na educação para o cinema. Exatamente. E começas a trabalhar com crianças também, jovens? Sim, crianças, e jovens. E professores é mais tarde, porque portanto, eu durante muitos anos fiz oficinas de cinema, algumas com professores, mas poucas, ou com adultos. E depois há, eu sou péssima em datas, mas vá para aí há 4, 5 anos, começou este projeto do CINED, que foi aquele que eu falo no argumento, no 177, sim. Mundo, sim. E comecei a trabalhar em formações em que são mesmo, pronto, formações de pessoas em que até ao Covid, agora a coisa teve que se adequar e, portanto, sim. Também perdeu-se grande, pronto, não é, aquilo que era o coração da coisa está um bocado fora do centro, as projeções conversam, não é? Pois. Em que tu tentas trabalhar com as pessoas, mas na verdade estás a trabalhar com os grupos, não é? Para os preparar a eles para, para dar aulas, para falarem sobre filmes com os alunos? Ou seja, a ideia é que tu disponibilizas, portanto, as formações são aulas com, portanto, só professores, sessões com só professores e sessões de projeção conversa com os alunos. E a ideia é que tu formas os professores, apresentes, sim, convidas as pessoas a entrar numa determinada metodologia, trabalhar a partir de uma série de filmes, de entrar no cinema, porque há um problema muito grande, que eu falava também isso no número, e acho que é uma coisa que toda a gente, acho que é uma coisa muito evidente, que é os filmes nas escolas, a maior parte das vezes, são usados, quando são usados, são de facto usados, e de uma forma muito ilustrativa, sim, ou seja, por causa do tema, e portanto aquilo no fim vai-se falar dos conteúdos que têm a ver com os conteúdos curriculares, portanto fala-se muito pouco de cinema, mas especialmente cinema enquanto matéria cinematográfica, e fala-se muito pouco da experiência sensível do que é ver um filme, não é? Do encontro com aquilo, portanto. E por causa disso, estas formações sempre tiveram estes dois lados, de apresentar essa metodologia e depois nas projeções de conversa com os alunos, no fundo és tu o formador que estás a dinamizar a conversa e, portanto, os professores veem em ato, de facto, o que é que acontece quando tu pões aquilo em ação. Pronto. É um exemplo. Sim, é exato, é um exemplo. Pois a ideia é que eles trabalham autonomamente com os miúdos e, esperemos nós, a seguir na sua vida fora da formação, não é? Continuam a ter acesso ao filme, às metodologias, às ferramentas pedagógicas e, portanto, absorvam e adotem algumas. Exatamente, e tenham hipótese de continuar a trabalhar com os alunos. Sim. Então, para ti, agora, voltando um bocadinho atrás, o cinema veio de alguma forma primeiro do que as artes plásticas, assim, mais ou menos simultaneamente? Alguma dificuldade em separar. O que é que vem primeiro, não é? Onde é que as coisas acho que acontecem todas um bocadinho. Porque o cinema aconteceu, como estavas a dizer, um bocado por acaso, sim, não é? Porque tu foste para Paris. A escolha de cinema aconteceu por acaso, sim. E nessa altura começas a desenhar também. Sim. Mas para ti eram coisas que se relacionavam de alguma forma ou eram dois mundos independentes? Então, eu fiquei a pensar nessa pergunta que tu me fizeste. Foi a pergunta que eu pensei mais. Porque foi a pergunta mais generosa do ponto de vista, né, de pôr gente tipo. E então, quer dizer, é assim, à partida eu acho que estão ligadas porque, como poderia ser outra coisa qualquer, podia ser qualquer outra arte, digamos assim, ou qualquer outro modo criativo de relacionar-se com a vida e com o mundo, no sentido em que eu acho que têm os dois a ver com um estado de atenção, estás a perceber? E nesse sentido eu acho que em mim vão buscar ao mesmo sítio, estás a perceber? Sim. Ou seja, eu tinha esse sítio dentro de mim, ou a pulsão para encontrar esse sítio, eu acho que de formas muito diferentes, ou muito diferentes porque são também muito singulares, não é? No modo, mas aquilo que me faz fazer filmes ou desenhar tem muito a ver com a alegria. E a alegria, no fundo, é tu conseguir estar no presente. Não é? Tu estás agora, estás aqui, não estás a pensar o que é que não fizeste ou o que gostavas de ter feito ou o que é que devias estar a fazer, estás naquilo, não é? Assim, uma espécie de... Estás ali, é uma cena quase meditativa nesse sentido, sim, de deixar estar. É uma relação com o mundo muito,
muito bonita, muito simples, pura. Muito, sim, nesse sentido de pronto, de estar ali, que eu acho que é muito uma coisa que tem a ver com o estado das crianças em relação a, ao que lhes acontece, ao que aparece, ao que, pronto. E o desenhar e o filmar são propiciadoras, de facto, desse estado. Sim. E, portanto, eu acho que à partida isso já estava. É claro que depois, quando vais entrando no cinema ou no desenho, eu digo desenho, mas desenho não é necessariamente desenho porque é carvão, é desenho porque tem a ver com uma relação com o parceiro, pode ser pintura, pode ser gravura, mas é sempre desenho. Para mim não é tipo, é assim, é para mim na minha experiência, não é? E claro que à medida que vais entrando nisso e que vais desenvolvendo as duas coisas, tu vais-te apercebendo que na verdade há muito mais coisas que se ligam, que estão em diálogo. E, por exemplo, eu pensei nisso depois quando tu fizeste essa pergunta, pensei no cartaz, mas isto acontece Claro. em qualquer desenho, em qualquer, que é exatamente como num filme, quando estás a montar, não há certo nem há errado, não é? Quer dizer, podes ter uma ideia, tu podes ter uma vontade, mas é só no fazer que aquilo se começa a revelar e se começa a ganhar um corpo próprio com o qual tu tens que dialogar Sim. diretamente, não é? Que já não é, lá está, é no presente e não na ideia, não é? E as coisas são brutalmente orgânicas, ou seja, tu mudas uma duração de um plano, ou tu mudas uma mancha de cor, ou uma cor, e tudo aquilo se transforma, não é? Ou Sim. seja, é uma matéria viva, não? Quer dizer, até encontrar o sítio onde pousa, Sim. que tu podes sentir que está melhor ou pior, pousado, não é? Fechado, sentido a sua companhia, ele encontra o sítio onde, pronto, já não vibra, mas já não vibra em diálogo, estás a ver? E isso eu acho que acontece muito num filme e acontece muito num desenho. Por outro lado, eu também, eu na, na, no desenho, da altura, comecei muito a trabalhar a ideia de, como é que eu vou dizer isto? Porque, eu acho que isto que acontece que eu estava a descrever, na verdade, é a mesma coisa que acontece na vida. Ou seja, está tudo ligado, não é? E nós, de alguma maneira, estamos sempre a lidar com a maneira como as várias coisas se conjugam e encontram a sua forma harmoniosa. E quando as coisas estão quebradas, elas são ao mesmo tempo uma ruína, ou seja, estão num estado de incompletude, que tem uma certa melancolia, né? Uma certa perda, mas ao mesmo tempo elas têm assim a potencialidade do todo. E, desculpa, isto agora parece assim super intelectual, mas eu estou a tentar Não, explicar uma não, coisa que não é claro. muito fácil, para Sim, mim. sim, sim, sim. E então eu comecei esta ideia do fragmento, que o fragmento, na verdade, é sinal do todo, e não necessariamente a ideia de que o todo não está lá, mas que o todo ainda está lá. E que, na verdade, se pensarmos bem, tal como a grande coisa para mim no cinema, muito na prática, por exemplo, com os miúdos, é esta cena que eles dizem, por exemplo: tu o que é que queres filmar? Eu quero filmar isto, esta sala. E tu dizes: ok. Então pega na câmara. E ele vai na câmara e põe a câmara. Então, tá bom? Tá. E eu, ok. Então, pego na câmara e ponho noutro sítio. Tá bom? Tá. Então, ou seja, Sim. e muda a câmara 5 meses para eles perceberem que, na verdade, todas podem ser boas. Tu Possibilidades, tens claro. que escolher como é que devolves o teu olhar através daquilo. Porque nós olhamos na mesma maneira que o cinema, não é? Tipo, tu tens que reconverter o teu olhar, que é assim, a isto. E isto, na verdade, é um fragmento, um Sim. plano é um fragmento, não é? Deixa imensas coisas de fora, para ao mesmo tempo conter tudo o que está fora. Sim, Sabes o que eu sim, estou a dizer? sim, sim, sim. Então, esta relação do fragmento, na minha relação mais com o desenho, com as artes plásticas, foi uma coisa que comecei a trabalhar. Começando a trabalhar a partir precisamente de bocados, seja esses bocados
coisas que eu crio para serem bocados, não é? Sejam bocados que são de facto bocados, como, sim, sei lá, um bocado de um chão, um bocado, pronto. E eu acho que esta ideia, e o desenho é construído a partir dessa ideia de o que é que tu, a partir daqui, como é que tu reconfiguras uma relação com esse todo que não pode estar lá, uhum, pronto. Uhum. E que é um bocado do trabalho no cartaz, não acho que temos. Sim, pronto, exato. Como é que aquilo cresce para fora sem apagar o começo, mas ao mesmo tempo criando uma nova coisa. Sim, sim. E eu acho que isso tem muito a ver com o cinema, no sentido daquilo que eu estava a dizer, e porque mesmo que tu faças só um plano, isto não tem a ver necessariamente com, ou seja, mesmo quando é só um plano também há montagem, não é? O mundo existe, tu existes no mundo e fazes um gesto perante esse mundo que existe, nesse encontro, ou o mundo fazes, convoca-te a ti, também acontece. Sim. E tu, ok, o que é que, não é? E tu tens que, no sentido em que sentes essa pulsão, de o apresentar de outra maneira, não numa ideia da originalidade, não tem a ver com isso, é que, no fundo, para tu fazer jus a essa pulsão, tu tens que devolver qualquer coisa, não é? Sim, tens que apresentar qualquer coisa, sim, de novo, sim, que isto é uma coisa que está sempre assim, não é? Não é tipo... Sim, sim. E ok. Pronto, não sei se ficou. Não, super, super. Estavas a falar da cena do fragmento e estava a pensar, tem muito a ver também com a colagem, não é? Ou seja, não só tem a ver com o trabalho que fizeste, com a maneira como decidiste explorar o filme, agora para o póster, mas a técnica da colagem em si também está muito, é muito propícia a explorar isso, não é? Uhum. E tu costumas trabalhar com colagem? Costumo neste sentido em que, por exemplo, se decidi trabalhar, é se torna a coisa assim super profissional, isso não é de todo profissional, não é? Mas imagina, eu me vou andar na rua e encontro imagina um bocado de fragmento de parede, sabes, que fica duro porque tem muitas camadas de tinta, sabes, que quando acontece que aquilo vai, depois aquilo esbroa, sim, e fica um bocado, e esse bocado, na verdade, depois tem um bocado de azul e depois tem uma camada, sim, de amarelo que ficou por trás, né? Portanto, e aquilo de repente encanta-me porque colorido, não é? E eu decido pegar naquilo. Quando eu pego nisso e o ponho em cima de uma folha de papel, para a partir desse bocado ampliar as cores, por exemplo, é de facto uma colagem, não é? Nesse, sim, sentido, não é? Porque, e de facto eu acho que esta coisa do fragmento está sempre ligada à colagem, porque mesmo que tu não coles com cola, não é? Tu estás a agregar isso a um sítio onde, que vem de um sítio para o outro, não é? Certo. Esta... certo, sim, sim, sim. E tu para este trabalho pensaste logo que querias fazer uma colagem? Não, Ou... a questão é, há aqui uma, há aqui, eu estou aqui a falar, isto parece uma coisa assim super. Mas há uma razão também mais. Prosaica. Sim, não, sim, no fundo, é mais prosaica. E mais íntima, menos intelectual, que tem a ver com a angústia do começar, não é? Certo. Ok. Ou é uma coisa, eu estava a dizer há bocado que a minha prática de desenho era muito os cadernos, e os cadernos de facto são assim, uma coisa maravilhosa, não é? Mas os cadernos têm, eu não direi um problema, é uma característica, que é, eles abrem-se e fecham-se, não é? E só se abrem para ti ou para alguém que tu mostras, não é? Não é uma coisa que tu fazes. Primeiro, não ocupa muito espaço. Sim. E depois, não é uma coisa que tu fazes para necessariamente ser vista por outros. E, portanto, a minha maior prática de desenho é uma prática, na verdade, muito íntima, diarística, nesse sentido de entre mim e mim, ou seja, não obedece a nenhuma regra. Houve uma vez um amigo meu que me disse uma coisa muito bonita, um amigo meu que foi meu professor no Arco, disse uma coisa muito bonita. Porque eu lhe mostrei qualquer coisa no caderno, por causa de uma conversa qualquer, já não sei, não interessa, e depois ele teve a folhear e disse
como é que fica ali? Um caderno guarda todas as lições, não é? Porque não segue é mesmo uma procura, não é? Portanto podes estar a fazer um rabisco qualquer, como podes escrever uma coisa, como, pronto, não tem esse lado de final. Sim. Pronto. Quando eu parto para qualquer coisa que é para o outro, não é? No sentido que esse é feito mesmo para fora, não é? Não serve. Isto já não está ativo, não é? É outra coisa, pronto. E, portanto, eu comecei a perceber que, na verdade, é muito mais fácil... Tenho que dizer uma coisa aqui, que é... Eu, quando entrei no Arco, eu tive duas pessoas que foram muito importantes para mim, que foi a Armanda e o Thierry, e a Armanda tinha uma coisa muito, um modo como ela dava, como ela, não é dar aulas, sim, é dar aulas, como ela fazia as coisas acontecer, e o Thierry também, embora de outra maneira, era criar enunciados, não é? E os enunciados, tal como a escola em geral, são no fundo armadilhas criativas, não é? Aquilo põe-te perante qualquer coisa e tu tens que arranjar uma resposta que não é certa nem errada, não é? Porque não, pronto, tens que descobrir qual é a tua, onde é que aquilo se encontra. E quando saí da escola, quando deixei de ter enunciados que me fossem dados, não é? Deixei de ter essas prendas, a maneira que eu encontrei para, no fundo, continuar, fui criar os meus próprios enunciados, não no sentido de escrever o enunciado, mas de entender, lá está, os fragmentos, como o enunciado. Uhum. Tu partes daqui e a partir daqui, onde é que partes? Portanto, eu sempre fiz muitas coisas, mesmo em gravura, em que não há propriamente, não é um trabalho em que haja propriamente a colagem, e em que o trabalho de continuação também se passa de outra maneira, mas sempre parti muito de coisas. E no próprio cinema, na verdade, também. À exceção, nem à exceção, mesmo esse primeiro filme que eu fiz com a Matilde, porque os outros primeiros filmes são muito... tipo, eu consigo falar, eu consigo dizer coisas com isto, tipo, consigo... portanto, são mais... mais selvagens, né? Mais, mas a partir do momento em que sempre parti de qualquer coisa, eu acho que na verdade isto acontece a toda a gente, né? partes de um desgosto, partes de um personagem que te inspirou, partes, né? Isto é, na verdade, toda a gente acontece isto, né? Partes sempre de qualquer coisa. Mas no meu caso, na verdade, aquilo criou... Os filmes começaram todos, sendo que eu não fiz muitos, atenção, parece uma filmografia gigantesca, mas os filmes que eu fiz começaram a ser despoletados de coisas específicas, ou seja, de um conto, de uma imagem, de um filme, que me leva também à outra pergunta que eu tinha, que era sobre de onde é que vêm mais ideias, não é? Porque nós aqui pedimos-te um bocadinho para fazeres para teres uma ideia a partir de... Uhum. Pronto, eu fiz aquela distinção, vida e arte, a partir da arte. Uhum. E tu tens essa... Agora estás a dizer, por exemplo, um conto, pode surgir uma coisa assim, mas também uma parede... descascada também te pode... Sim, mas no cinema, a minha experiência de cinema assim mais à séria, ou seja, com orçamento, com equipa, não sei o quê, foi desastrosa do ponto de vista da vivência. Quer dizer, óbvio que aprendi imensas coisas, né? Tipo, não é... Mas emocionalmente foi uma coisa de um desgaste absolutamente absurdo para mim, ou seja, que foi uma experiência... Pronto, e eu voltei a fazer um filme nesse esquema, num esquema um bocadinho diferente, porque era uma coisa, lá está, sem subsídio, não sei o quê, portanto não tinha para mim aquele peso de aquilo ter que chegar a algum sítio, não é? Mas eu, na verdade, eu descobri que os... Mentira, eu, o curso da Gulbenkian, da FFP, que é o curso... Exatamente. Esse foi um filme feliz, apesar de ter sido com
Quando eu digo feliz é no sentido que a experiência foi uma coisa de... Leve. Sim, leve e de descoberto e corre mal, mas depois corre bem e depois, tipo, não há problema e, tipo... Sim. Talvez por ser no contexto de uma escola, não é? Apesar de tudo, era mais um controlado. Sim, era mais. Mas, na verdade, depois, a partir daí, a partir desse daí, os filmes foram sempre muito ligados a... Muito por causa do Gonçalo Rebol, não é? Porque Gonçalo tinha, eu conheci o Gonçalo nesse curso, e o Gonçalo tinha, que eu já te falou, a longa noite de curtas, não é? E, portanto, criou o enunciado, criou a armadilha, generosamente uma armadilha, e, portanto, e de uma forma muito, não é? Que podia ser, fosse o que fosse, não é? Tipo, não, e, portanto, um bocadinho como ao caderno, não é? Nesse sentido. E eu comecei a fazer, por causa disso, comecei a fazer filmes com uma grande amiga minha, que é assim, nós somos assim uma espécie de par, ou seja, uma pessoa, ou seja, eu já fiz muito trabalho, muitas coisas com ela diferentes, de género de trabalhos diferentes, e há de facto uma cumplicidade muito... E nós, como muitas vezes... Não havia propriamente a vontade de fazer um filme. Nós tínhamos, quer dizer, não era dizer, ah, eu gostava de fazer um filme sobre isto. Não era. O Gonçalo mandou a convocatória, nós temos que entregar o filme até não sei quando, o que é que nós vamos fazer? Certo. Pronto. E portanto era uma coisa de, não era, não partia dessa vontade de fazer aquele filme, tinha a ver, ok, o que é que a gente vai fazer? Pronto. E isto pronto, tem a leveza de tu, portanto tínhamos algumas ideias, às vezes fazíamos coisas como, por exemplo, tipo abrir um livro e ver o que é que nos saía, que era para ver o que é que a partir dali estás a ver, sem escolha, depois escolhes sempre um bocadinho, não é? Mas estás a ver nesta coisa. E a partir daí nós começámos de forma muito orgânica, ou seja, não foi uma coisa que decidimos que fosse assim, começámos mesmo a fazer ou seja, já há uma linha, uma filmografia, que de facto esses filmes todos que nós fizemos ou quase todos, não são todos, mas quase todos os filmes, são filmes que partem de filmes, partem de quadros, partem de livros, partem... E no desenho é diferente? Sim, no desenho é diferente... Sim, o desenho é diferente, quer dizer, eu adoro os quadros que existem, seja, tipo, sou daquelas pessoas mesmo que quando vou ao museu, que já não vou há bastante tempo, mas tipo, fico feliz de estar ali uma hora ao pé de qualquer, tipo, ou seja, gosto como gosto de ver filmes, nesse sentido, de aquilo que me dá, mas não funciona da mesma maneira. Talvez porque, quer dizer, neste caso, por exemplo, com a armadilha que tu me lançaste, foi um bocado a mesma coisa, não é? Tipo, okay, tens um filme, como é que vais pegar nisto? Sim. E porquê? Porque é uma... Sim. Bom, porque gosto imenso do filme, não é? Ou seja, a partida é isso. Mas há muitos filmes que eu gosto muito, não é? Sim. E eu, quando me perguntaste isso, qual é que, né, falaste dessa hipótese, eu fiquei um bocado assim, a andar às voltas, qual era o filme que seria, mas depois lembrei-me de uma conversa que uma vez eu tinha tido, em que se estava a falar não do filme favorito, aliás, não se estava a falar isso, foi alguém que disse isto, que era o filme que eu gostava de ter feito. Uh-huh. E eu pensei, ah, isto é um bom, pronto, é um critério mais cinema. Tens que escolher, então pronto. E eu de facto tenho um bocado essa relação com o Man Under the Influence. É claro que eu gostava de ter feito, mas não acho que fosse capaz de fazer, não é? Não é nesse sentido, mas gostava de o ter feito neste sentido que o Cassavetes, pelo modo como ele trabalhava, e eu não sou nenhuma entendida no Cassavetes, atenção, isto tem só a ver com ter visto os filmes e com aquilo que... A tua percepção deles. O Cassavetes, com o modo como ele trabalhava, esta ideia que eles eram um grupo, não é? era uma comunidade, era uma família. Sim, sim. Primeiro, esse lado comunitário, para mim, pronto, alegra, não é? Acho muito bonito, acho muito rico, acho muito...
E o modo como as várias partes, lá está, se articulam, não é? Da câmara, ao som, ao argumento, aos atores, aos que não são atores, os que são mães, os que são... Portanto, o modo como tudo aquilo se... é uma coisa que eu admiro imenso, essa capacidade de a vida estar nos filmes, uhum. Não é? E, na verdade, essa foi a minha grande desilusão, não com os cinemas, mas com o começar a fazer cinemas, especialmente quando deixei essa parte mais voraz inicial e comecei a fazer coisas mais, já na faculdade, já mais... Foi aquilo, por exemplo, o primeiro filme que eu fiz na escola, era uma cena super coletiva e com tipo não sei o quê, e nessas ideias, uma coisa portanto, muito, muito fixe nessa cena e a experiência de rodagem foi uma coisa incrível, mas depois... Chegas ao fim, ao filme que chegas, e eu tinha aquela sensação que o filme era morto. O filme estava morto, quer dizer, ou seja, a experiência tinha sido de enorme vida, mas isso não tinha, eu não tinha sido capaz de que essa centelha de vida estivesse, passasse, incendiasse o filme, estás a perceber? E pronto, é claro que foi o primeiro filme, ou seja, há imensas coisas aqui que se podiam falar a propósito disso, mas de facto, essa chama, no caso aberto, esse incêndio, para mim é, pronto, é assim uma coisa muito tipo. Claro que não tem que ser, ou seja, isto não acontece só no Caça Vetes, não é? Acontece lá no Bressum, acontece e o estilo é completamente, não é? Outra Tipo, coisa, não tem nada a ver, não é? Isto não tem a ver com. Mas de facto, o Caça Vetes, esse filme, que aliás foi o primeiro filme dele que eu vi, foi aquele em que eu tive primeiro aquela percepção do. Porra, pá, tipo, viste no cinema esse filme? Vim, vi na Cinemateca. Tu costumas ir? Costumava. Agora menos. Não, eu quando vim de Paris, assim, a grande cena foi precisamente eu comecei a ir à Cinemateca. Naquela altura só havia duas sessões, mas eu via muitos, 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 muitos filmes. Eu via Pois. a regra de dois filmes por dia. Ok. Depois comecei a ver menos, depois também comecei a trabalhar em legendagens e, portanto, comecei a ver filmes que não veria. De outra maneira. Pois. Portanto, a coisa foi variando e depois fui viver para. Vivia pertíssimo da Cinemateca, na verdade, e depois fui viver para Sintra, e, portanto, deixou de haver essa coisa. Depois tive uma filha e ainda Sim. pronto. Portanto, deixei de. E eu não tenho este. Não é provavelmente não gosto, mas não tenho de facto este hábito de ver um filme no computador. Não é Ok. uma coisa que me. Ok. Eu gosto daquela coisa que chegas lá e pronto. Sim, também eu sou igual. Mas, ou seja, isso também me leva àquela questão das transformações que tem havido, não só na maneira de fazer, mas também na maneira de ver, não só cinema, mas tudo. E eu não sei se, pronto, tu apresentas-me a dizer que gostas muito dos cadernos, tu és meio analógica, se calhar, Sou completamente e analógica. portanto, se calhar, queria saber se estas transformações que estão a acontecer e que, pá, são assim super evidentes, se têm influenciado de alguma forma o teu trabalho ou se tu estás muito. Epá, não, Não. não, porque eu até costumo gozar e dizer que eu sou anacrónica, porque eu não tenho, eu não é que eu não, como é que eu posso dizer, eu não sou uma pessoa da técnica de toda, ou seja, para mim as máquinas são, por exemplo, umas coisas super complexas, ou seja, eu, por Certo. exemplo, eu consigo filmar, mas é pouco importante com tudo o que era, não tenho essa aptidão, não tenho essa, e portanto tenho muito pouco, ou seja, não é que não tenha propriamente interesse no que é nos resultados que a técnica tem que ter, mas é de tal maneira o esforço que eu tenho que fazer para isso, que não é por aí, pronto, não é Pois. por aí, sou muito mais uma pessoa do artesanal. A Certo. mim parece muito mais simples, mais evidente, tu tirares uma fotocópia, cortares, pintares, não sei o quê, no fim digitalizares, porque aquilo tem coisa, do que Photoshops e não sei o quê, epá, tipo, e, não é, Sim. e mesmo do ponto de vista do resultado,
Voltando àquilo que estávamos a falar há bocado do fragmento e não sei o quê, para mim o corpo é uma coisa absolutamente fulcral, não é? Sim. Ou seja, a fisicalidade. Corpo, sim, a matéria. Sim. Sim, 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 portanto, sim. E a mediação da técnica é uma coisa que te afasta muito do corpo, não é? Não há borras de café que caem em cima de um desenho de computador, não é? Sim, a não ser que tu decidas, vou arranjar um efeito de borra de café. Sim. Já não é a mesma coisa. Mas tu estás mais exposta a isso ou porque tens uma filha, porque estás a trabalhar com miúdos muito, não é? Uhum. E isso de alguma forma, ou seja, obriga-te ou não a estar a ser permeada ou és tu que fazes o movimento contrário e depois lá os cadernos e os lápis de cera para a tua filha? E... Não, eu, claro, eu ponho os lápis de cera e os cadernos para a minha filha, isso sem dúvida. Eu resisto bastante, eu sou um bocado bote elástico neste sentido, eu resisto de facto bastante a uma série de mudanças, bom, primeiro porque não me convocam, na maioria, e depois porque, talvez porque não me convocam, eu vejo mais as desvantagens do que as vantagens. Por exemplo, o meu telemóvel é um daqueles telemóveis dinossauros, não tenho Facebook, não estou dentro de nada disso. E é óbvio que tenho noção de tudo aquilo que não tenho acesso por causa disso, não é? Sim. Mas sempre para mim foi muito, muito, muito claro aquilo, foi mais claro para mim aquilo que eu perderia se fosse por aí. Porque, certo. Para mim, por exemplo, é assustador, tu no comboio, pá, as pessoas vão agarradas àquilo e às vezes não estão a fazer nada, é uma cena de só, não, já não, pronto, e eu gosto do vazio, é o vazio que faz com que tu olhes à volta, com que tu possas ser surpreendido com qualquer coisa, que tu estás assim, não é? A controlar uma coisa que tu controlas no sentido em que, não é? Porque não há... Não estás aberta, não? Não estás aberta, não estás... Isto não é uma crítica, atenção, isto tem a ver com a minha... Eu a sei qual estar. É a minha relação com isso, portanto, sei o que eu poderia perder não é, de tempo e de energia e de acaso por causa disso. Portanto, e pronto, e óbvio que a Beatriz, pronto, nasceu de quem nasceu e, portanto, pronto, obviamente tem essa referência, não é? É óbvio que tu, quando... Tu não tens filhos, pronto. Mas quando a grande cena de tu. Bom, não, isto é disparado, a grande cena. Cenas de não me erras de ter um filho, é tudo enorme. Mas há uma coisa muito impressionante, foi muito impressionante, que eu, quando tive a Beatriz, eu senti que de facto tinha entrado na sociedade. Ou seja, enquanto tu não tens filhos, há uma série de coisas que de facto. Tu não tens que lidar, ou seja, se tu escolhes não sei o quê, ninguém tem nada a ver com isso, nem ninguém te vai chatear, não sei o quê. A partir do momento em que tu pões um ser no mundo, esse ser, bom, primeiro não é teu, não é? É dele próprio, mas também é do mundo, não é? Pertence certo. Ao mundo. E, portanto, o mundo considera que tem a ver com isso, não é? Portanto, que é uma coisa muito, muito bonita, não é? Tem um lado muito chato, e às vezes terrível, mas sobretudo é bonito, não é? Porque tem a ver com vivermos uns com os outros. E, portanto, há uma série de questões que tu não te punhas, ou que não eram questões sequer, e de repente se tornam questões, não é? É claro que ela ainda é muito pequenina, portanto, na verdade, a maior parte destas questões ainda não são verdadeiras questões. Mas, quer dizer, eu também não acho... eu não acho que educar, e a escola nesse sentido é completamente... quer dizer, não é, porque na verdade as escolas quando nasceram exatamente para isso. Mas os ideais pedagógicos, supostamente, não é, são contra isso. As escolas são criadas para uma... Uma vez vi uma conferência de um professor muito giro, que depois foi trabalhar, não sei, ele trabalhava em pedagogia e ele tinha uma citação que era da altura da Revolução Francesa, em que era muito claro, em que dizia tem que haver escolas para ensinar os cidadãos o que pensar, não é a pensar, tem que se ensinar os cidadãos o que pensar. E, de facto, o nascimento das escolas é isto, não é? Uhum. Mas eu não acho que educar seja isso. Sim. Eu acho que educar é... Obviamente, tu tens que fazer as coisas segundo aquilo que tu acreditas, não é? Não podes fazer de outra maneira. Mas é, no fundo, mas é criar uma disposição do outro, quando
quando se sentir capaz disso, não é? Poder escolher, não é? Sim. Não é? Portanto, ou seja, eu não, por exemplo, eu sou, não sou provavelmente vegetariana, mas sou, vá, 98% vegetariana. Pronto, isto tem a ver com muitas coisas, desde nutrição a questões de políticas, de responsabilidade ética e ecológica, etc. E, portanto, obviamente, a Beatriz, mas se estamos num sítio e ela, de repente, tem imensa curiosidade porque a prima está a comer carne, não sei o que, nananã, eu não vou proibir fazer isso. Tem curiosidade. Ok, experimenta. Tipo, e no fundo é um bocado isto que eu faço com eu e o meu companheiro fazemos com a Beatriz, que é, ok, em casa acontece desta maneira, que é uma espécie de bolha, um sítio onde tu podes de facto Controlar, controlar e não sei o quê. E pá, depois fora de casa as coisas são repostas com aquilo que aparece fora de casa, não claro. é? Tal como quando vais à casa de outra pessoa, Sim. Sim. essas pessoas tiram os sapatos, não tiras os sapatos. Se elas não tiram os sapatos, tu se calhar não tiras os sapatos. Pronto, ou seja, Sim, ou seja, não acho que tenha que se centrar numa cena, embora às vezes seja difícil, mas acho que é fixe tu resistires a cenas de fundamentalismo e no sentido de fixações, porque na verdade esse é o problema geral. Em geral, não é? Quando tu fixas, depois tu não consegues pensar com aquilo, não é? Fica só uma coisa, uma coisa que é, não é ativa, não é viva. não é viva. E essa tua experiência como educadora, tanto a Beatriz quanto com os miúdos com quem trabalhas, influencia ou reflete-se de alguma forma, te sentes que se reflete na tua prática mais artística, criativa? Quer dizer, deve ser quase impossível não haver uma. Tu vais mudando, a tua Sim, vida vai avançando e as coisas vai tudo mudando organicamente. eu acho que, pronto, Mas pode ser mais ou menos evidente. pois eu não sei, ou seja, eu acho que há as consequências das coisas que são muito diretas, sei lá, por exemplo, eu acho que o facto de há 10 anos fazer filmes com os miúdos, não é? Que são filmes deles, mas claro que também são muito teus, não é? Porque eles nunca fizeram, portanto, tu estás a orientar muitas coisas, portanto, inevitavelmente, não é? Quando não há ideias, tens de ser tu a dar uma ideia, porque o filme tem que acontecer, não é? Portanto, Sim. por exemplo, eu acho que isso fez com que eu, por exemplo, tivesse deixado de ter tanta vontade de fazer filmes, na verdade, já os faço, por exemplo, não é? Já os faço no sentido, não é que são meus, é Da essa prática, alegria de fazer a sim. cena, pronto, tem um sítio onde acontecer, não é? Sim. Tipo, não, ou seja, não há, por exemplo, os últimos filmes que eu, por exemplo, fiz com a Johnny, por exemplo, começaram a envolver os nossos filhos, porque eles estão lá e, portanto, não é? E, de repente, o último filme, por exemplo, que fizemos é a partir de um livro do Eric Carle, que é a Lagartinha Comilona, e pronto, portanto, é com o Manel e a Beatriz. Ou seja, as coisas, acho que as coisas estão sempre ligadas, mas eu não sinto, posto isto, eu não sinto propriamente que haja, que tenha havido uma alteração propriamente de ser passado a fazer de maneira diferente, não é? Quero desenho, quero os filmes, não sinto isso, não vejo. Não quer dizer que Sim. não esteja, mas não acho que Sim, mas não. é sempre impossível não haver um. Sim, não, as coisas estão Do teu ligadas. trabalho artístico, provavelmente tu levas muito para uma sala de aula, vamos por assim, e da sala de aula Sim, claro, as é um coisas estão trânsito sim, assim fluido, não é? está tudo ligado.